Oi, seu fofinho, eu já vim aqui pra conseguir o meu poder mais melhor de todos dos meus sonhos. Yeah! Isso! O Rafinha vai conseguir o poder mais divertido que existe. Eu posso usar esse poder em você, fofinho, pra eles verem? Sim! É esse daqui, gente! Olha só que legal! Eu vou conseguir ele, gente! O Rafinha vai conseguir hoje! Porque o Rafinha treinou muito... O que aconteceu com o Rafinha? Você virou essa pessoinha aí? Sim. Desde quando você tem essa transformação? Eu consegui ela hoje, ué. Que legal! Essa transformação a gente ganha com Bloodline. E pra ganhar Bloodline, a gente precisa matar os homenzinhos pequenininhos que ficam do lado dos bosses, né, Rafinha? Sim, que é os branquinhos, não os vermelhos, porque eles são do mais. O Rafinha escolheu o poder dos branquinhos, daí ele precisa derrotar os branquinhos. Agora, quem escolheu o outro poder precisa derrotar os outros. Fofinho, eu vou ficar... Se bem que nem precisa o boss focar em mim, né? Porque ele nem tira dano do Rafinha. Tenta escapar aí, porque você não tá conseguindo, né? Tá meio dificinho. Eu vou matar ele. Vai lá, ataca ele, fofinho. Eu vou ficar aqui só pra ele não ficar prendendo você. Vou ficar em primeira pessoa pra vocês verem a vida dele, se ele tá descendo ou não. E agora, a gente vai deixar atacando o boss assim, até conseguir o poder dele, né, Rafinha? É. Não é sempre que dá poder. A gente precisa ter um pouco de sorte pra que ele drope o poder pra gente. Então a gente vai continuar tentando. Pro Rafinha conseguir muita sorte, o que que os fofinhos têm que fazer, Rafinha? Tem que deixar o like e se inscrever. Isso! O inscrito da sorte! Quando você se inscreve no canal, o Rafinha ganha mais sorte! Então se inscreve no canal dele e deixa o like no vídeo, porque daí é sorte em dobro pro Rafinha conseguir o poder, tá bom? Quer ver só? Você tá se inscrevendo no canal agora, né? Eu acho que tá, né, Rafinha? É. Você se inscreveu no canal? Então é sorte pro Rafinha em 3, 2, 1 e... E agora eu tenho um novo poder de boy! Yeah! Conseguimos! GG! Valeu, galera! Rafinha, eu entrei com a conta do Biano pra você testar o teu novo poder. Tá. O Biano é super faquezinho! Pera aí, não! Eu vou trocar de Biano. Esse Biano é muito faquezinho. Eu vou entrar com o Biano um pouco menos faquezinho. Esse Biano aqui tem 2 rebirths, então ele é super forte e poderoso. Ninguém é capaz de destruir esse Biano. Quê? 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 Como assim? De onde veio esse ataque? É uma mão super gigante que me pegou e ela tem o poder do ácido. Como essa mão fez isso comigo? Eu tô procurando, olhando por todo lado e eu não vejo nada. Cadê o Rafinha? Rafinha, cadê você, filho? Eu vou te ensinar a ser o mais fortão e poderoso de todos. Só me dá uma ajudinha aqui. O que aconteceu com você? É, eu entrei num negócio e eu fiquei meio que preso, sabe? Você ficou bugado? Cadê você, fofinho? Eu vou te ajudar. Cadê você? Eu tô embaixo de você. Como assim? Pera, você trocou de poder? Não. Por que que agora há pouco eu tomei o poder do ácido e agora eu tomei um poder de sol? Tem mais do que uma pessoa junto com a gente nesse server? Ai, eu encontrei você! Oi, pequenininho! Ai! Tchau, grandão! Você me matou, pequenininho! Como assim? Olha o tamanho que o pequenininho tá agora! Ele tá gigantesco! Ô, Rafinha, beleza, você conseguiu o novo poder que você tanto queria. Finalmente! Ai, ai, ai! Agora, vamos mostrar pros fofinhos que você tá com... quadrilhões de força e de dinheiro? Sim. Olha só, fofinhos, o Rafinha tá treinando muito e ele tá quase conseguindo o novo estágio. E ele vai conseguir daqui a pouquinho, né, Rafinha? É, e olha o que eu tô segurando na minha mão. Uma nave espacial! Rafa, eu acho que você já pode vender e comprar um novo peso depois da nave. Agora que você já conseguiu o poder do boss, né? É. Qual que vai ser o peso que o Rafinha vai levantar agora? É, eu consigo comprar mais um e eu não consigo mais. É muito próximo.
Quanto que é o próximo? É muito dinheiro? Sim, é quase 500 trilhões. Quadrilhões? Quadrilhões. Então você já tá no último peso pra conseguir dar rebirth, Rafinha. Sério? Qual peso que você tá agora? Eu estou com esse daqui. Quê? Uma pirâmide gigante! Olha o Rafinha levantando uma pirâmide, gente. Agora o Rafinha vai treinar bastante pra ficar super forte e dar rebirth, né, Rafinha? É. Mais uma vez, com o poder dos fofinhos, o Rafinha vai ter força pra dar rebirth em 3, 2, 1 e... Agora eu já tenho 340. Tá muito forte. É. Quadrilhões? Quadrilhões. Isso. Agora o Rafinha já pode vender e finalmente dar o próximo rebirth. Que? 730 quadrilhões! E ele precisa de 600 e pouco pra dar rebirth! 3, 2, 1, Tá pegando fogo! O Rafinha tá pegando fogo! Oh, gente! Olha que quanto que dá só um lápis! Um lapizinho te deixa gigante! Meu amigo! Então imagina os outros itens! Peraí, Rafinha! Você tá com o piano! E se você comprar o piano? O Rafinha comprou o piano e ele tá junto com o piano! Ah não, a galera tava sentindo falta dessa piada no meu canal, Rafinha! Então a gente tem que fazer no teu, né, fofinhos? Ô, gente, olha lá no ladinho. Olha o tanto de força que eu tô. E quando eu apertar tab, olha quantos rebirths eu tenho, se vocês perceberem. Agora, gente, eu vou apertar aqui. E querem ver o tamanho de mim? Olha o Rafinha! E eu sou mais maior que a mamãe. O Rafinha tá gigante! Pera, será assim? O Rafa consegue matar a mamãe? Ainda não, porque o Rafinha tem 8 rebirths, a mamãe tem 16. Bora conseguir no quinto boss? Vamos lá, certeza! O terceiro boss, ele não consegue nem me dar dano. Pois é. O Dudu ficou assustado, Rafinha, com a tua força? É. Porque ele não participou do último vídeo, né, Dudu? Eu não! Eu e o Rafinha gravamos sozinhos, sem o Dudu, porque o Dudu tava na escola. Vai lá, fofinho! Vai lá, vovô! Mano, eu consigo confio. Literalmente matar o boss. Nossa, mãe! Quero ver, Rafinha, vamos ver. E ele não dá muito dano em mim. Matei. É mesmo, o Rafinha tá com a vida de boa. É, what? Já caiu o boss. Seu fofinho, o vídeo acabou. Fica com Deus. Tchau, fofinhos. Fiquem com Deus e até a próxima. Tem 2 vídeos do Rafinha na tela. Vocês já assistiram? Dá uma olhadinha. Tchau.